Bom dia, Karina. Então, agora passando os finais de anos aí, hoje é dia 2, estamos indo embora de Pontal do Sul, estamos indo para Curitiba, né? Sim. E foi festa sobre festas, conhecemos Ilha do Mel, tudo, né? Estamos bem felizes. A nossa casa móvel aqui está funcionando, que é uma beleza, ó. Nosso fogão, tudo aqui. E agora eu quero mostrar para vocês aqui como é que a gente tá lavando a louça no momento, ó. A gente compra esses galão assim de 5 litros, né, para tomar água, e também a gente usa para reabastecer nas torneiras, ou até compra a água também quando não tem torneira perto. A gente usa a água comprada mesmo para lavar a loucinha assim, ó. Aí eu vou segurando para Karina, ó, e ela vai lavando assim com a mão ali, né? O que mais a gente faz no carro agora, no momento a gente está fazendo nessa viagem, é lavar a loucinha assim, e porque a gente tá mais é fazendo café ali no fogão, né, Karina? Não estamos fazendo tanto almoço e coisa, né? É, mas é café que a gente tá fazendo. Mas hoje nós já vamos começar a fazer um almoço também, eu acho, porque a intenção é sempre viajar a baixo custo, né? Não ter que estar comendo em restaurante, coisa assim. E foi muita correria, né, Karina, esse final de ano ali. A gente foi para Pontal do Sul e Ilha do Mel. Tava muito movimento lá, uma loucura, né? Muito Uma movimento. loucura, loucura, loucura. Espero que não esteja tanta loucura assim lá em Curitiba, onde a gente vai passar hoje. E vamos vendo aí, a gente vai mostrando para vocês e como é que tá sendo, ó, a nossa trajetória aí pelo Paraná. E assim a gente mostra para vocês como é que vai sendo os nossos detalhes aí, ó. Essa noite a gente pegou engarrafamento, era para nós estar lá em Curitiba já. Mas a gente pegou o engarrafamento saindo de Pontal do Sul e decidimos nem seguir viagem. Ficamos dormindo num posto de gasolina ali, né, Karina? Sim. Que, aliás, ainda dormimos até bem, né? Sim, só que daí ali no posto, né, não tinha, na verdade a gente dormiu do lado do posto na frente do Banco do Brasil, não tinha como montar barraca com o Eric, daí dormimos nós três aqui dentro, mas deu super certo, assim, não ficou Apesar do. nada confortável, mas nada também muito difícil, assim, foi bem tranquilo. Não foi. Não tinha lugar para montar barraca, né? E daí não foi difícil assim o dormir ali dentro. Só que o Sim. calor que foi ruim, né? Muito calor, muito Aí calor. teve alguns momentos que eu liguei o ar-condicionado, né? Que o nosso Uno tem o ar-condicionado. Aí alguns momentos eu liguei o ar-condicionado, deixei assim uma meia hora ligado o carro com o ar-condicionado. E depois ficava fresquinho dentro do carro. Aí eu usava esse ventiladorzinho ali, que é o 12 volts, ó. Eu usava ali no carro, ali ficava muito bom também. O Eric dormiu daí junto com nós. Ele já é maior que nós, mas Mas deu bem. deu tranquilo até. Ele é magrinho, Deu apesar dele ser grandão, ele é magrinho. bem tranquilo, não dá para reclamar, não. É. Aí agora a gente passou no mercado, compramos um leite. A Karina já tá fazendo ali um café da manhã, que vai ser um cafezinho solúvel, né, Karina? É só esquentar o Sim. leite, café solúvel. E comer com um pãozinho ali com patê. A gente comprou um patê, ó. E compramos também o que que é um pão fatiado, né, que Bolacha e pão tem aí, fatiado. bolacha, biscoito e um pão fatiado. Então vai ser assim o nosso cafezinho da manhã agora aqui, e depois a gente segue para Curitiba lá, que o Eric tá querendo conhecer melhor também Curitiba. A gente passou uma vez lá, mas foi muito rápida a passada lá, e o Eric quer conhecer melhor dessa vez e quer andar de, como é que é o nome daquilo, Eric? Como é que é o nome daquilo? É patinete, né? O Eric quer ver se consegue andar de patinete lá nos parques lá, coisa assim. Às vezes eles têm aqueles patinete, né? O Eric quer ver se consegue andar lá. Então, vamos lá. Eu vou entrar ali no mercado agora para comprar mais uma água dessa aqui. Ou eu vou ver se eu consigo uma torneira limpa que seja água potável para mim poder encher essa garrafa aqui. Que daí a gente vai também já fazer, esquentar uma água para fazer um chimarrão, né? Para ir tomando um chimarrãozinho depois do café, né, Karina? Sim, aí dá pra tomar bem tranquilo porque o carro tem ar-condicionado, né? A gente liga. A gente adora dizer que o Uno tem ar-condicionado, né? Porque apesar da gente viajar a baixo custo com o nosso carrinho, mas ele é tão confortável, né, Karina? A Muito gente vai confortável. tomando às vezes um chimarrão ali quentinho, no ar-condicionado, coisa mais boa, né? E nós, como somos gaúchos, mesmo estando quente, a gente gosta de tomar um chimarrão. Até que eu e o Walter já não estamos tão mais.
assim, viciado, a gente toma umas 3, 4 punhas, mas mesmo assim, daí é calor, né? É. Daí com o arzinho ligado fica bem bom. E pra quem quer acompanhar então nossas viagens, nossas loucuras aí, é só se inscrever no canal, né? Invento na Obra aí. Não esquecer sempre de dar o like, que isso ajuda muito nós, né? E segue nós lá pra ajudar a gente. Bom dia, pessoal. Olha só, pessoal, agora aqui estamos fazendo o nosso cafezinho, então, ó. Um cafezinho até bem, né, Karina? Bem legalzinho. Pãozinho fatiado com um patê, bolachinha da Baldu, outra bolacha que o Walter comprou ontem. Eu entrei agora de novo ali no mercado para ver o preço da água. Pessoal, um mercado bem, bem bom aqui na... Ah, nem sei o nome dessa cidade, a gente é saiu de... Rede. A gente saiu de Pontal do Sul e estamos indo em direção a... A Curitiba. E a gente parou aqui no mercado Bra... Como é que é? Bavaresco ali é o nome da placa, ó. Mas é um baita mercado. Aqui tem 3 caixas eletrônicos ali dentro, Karina. E... Só que eu achei caro ali a água. Aqui no Paraná é caro as águas mineral. A 5 litros, 8 real, 7 real, 9 real. Mas não, pra nós estar tá lavando as coisas que nem a gente lava, e eu vou achar um posto de gasolina pra encher aquele ali. Não, né? Pra tomar a gente compra daquelas de 1,5, sei lá, ali quando achar também mais barato, porque aqui tava caro. Então vamos tomar o nosso cafezinho então. É isso aí então, pessoal. Estamos saindo agora aqui do mercado que a gente parou aqui pra fazer o nosso café da manhã. A cidade de Pontal do Paraná. Como é que é o nome da cidade que eu falei, querido? Acho que é isso mesmo. Pontal do Paraná, uma coisa assim. E é tudo Pontal pra cá, é Pontal do Sul, Pontal do Paraná. E agora a gente vai passar por perto de uma cidade chamada Morretes. E depois a gente vai ir pra Curitiba, eu acho que vai chegar em Curitiba. Então... Tá sendo bem tranquilo assim agora a nossa volta. Ontem a gente pegou bastante engarrafamento. Paramos num posto para dormir, né? E agora a nossa ideia é parar só agora em Curitiba. E depois de Curitiba nós nem sabemos ainda para onde vamos ir. Então nós estamos curtindo nossas férias assim, né, Karina? Que nem uns louquinhos aí na rua, hein? Sim, e isso que é bom, né? É, a gente gosta disso. Eu sei que deve ter gente assistindo o vídeo aí pensando que nós somos loucos. Não sei se isso é loucura, mas... Uma loucura legal, assim, a gente gosta. Eu acho que é uma loucura boa, né? É. Que nós gostamos, mas não quer dizer que todo mundo gosta. É. Então, vamos mostrar pra vocês como é que tá a faixa aqui hoje, ó. O asfalto aí tá... A estrada tá tranquila, relativamente tranquila. Dia bonito, ensolarado. Com algumas nuvens em todo o estádio. Mas é isso aí, galerinha. Bem legais, ó. Agora nós queremos também ver se a gente consegue passar num posto de gasolina pra pegar uma água quente pra tomar um chimarrão, né, Karina? Aham. Ó, agora tá gelando bem o ar, mas ontem à noite parece que não tava gelando assim. É que ontem de noite foi porque tu tava queimado. E porque tava muito quente mesmo. Vamos fazendo aí então agora que nem o... Salles e a Cris. Salles e a Cris, eles são do canal Nós Pelo Mundo. Eles conseguem viajar assim mostrando só a estrada, pessoal. Eu não sei como é que eles conseguem. Eu já pensei em fazer vídeo assim. Porque é interessante, né? Às vezes a pessoa tá assistindo o vídeo, ah, lá em Pontal do Paraná, eu queria ir pra lá, eu queria ir pra Ilha do Mel, mas não sei como é que é as estradas, não sei se é muito, muito perigosa, se é muito morro, muito sei lá. Então a gente tá mostrando aí um pouquinho pra vocês verem, ó, que é bem... Mas até agora a gente saiu de Santa Catarina, chegamos aqui na fomos pra Ilha do Mel e tudo, nós não passamos por nenhuma estrada assim... Ruim, péssima de perigosa, coisa assim, ele não passou tudo ainda. Boas estradas, sim. Uma estrada boa, assim, né? Asfalto, bom, tudo. Tirando os engarrafamentos, né? Porque também a gente fez loucura aí de
de viajar pleno final de ano, né? Que é uma certa loucura fazer isso final de ano. Agora que eu vi um posto, ó, posto Ali, nós vamos parar aqui pra ver se a gente consegue uma água quente pro chimarrão. Não vamos nem descer do carro, só tu desce ali, Karine. Rapidinho ali, pergunta se tem água quente ali. Tem posto que dá água quente e outros que cobram. Se for um valor mais ou menos, até a gente paga. Senão a gente pega água e esquenta, porque nós temos fogão. Ali é conveniência. Depois a gente pega água e esquenta. Posso desligar aqui? Olha aí, galera, estamos chegando em Curitiba. Uhul! Andamos, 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 subimos uma serra aí, coisa mais linda. Agora estamos. Já consegui avistar os prédios aqui, ó, de Curitiba. E aí eu tava dizendo pra Karina, será que lá em Novo Hamburgo, onde nós morava, tinha uma rua Curitibanos? Será que quer dizer que foi os de Curitiba que foram morar lá? Curitibanos. Então beleza, estamos chegando em Curitiba. Vamos mostrar aí agora a estrada aí, ó. Mostra aí, Karina. O que tá achando aí do nosso passeio? Agora chegamos aqui num tal de Parque Tingui, né, o nome? Sim, aqui em Curitiba, né? Uhum. Olha aí o parque, que bonito, ó. Que é o estacionamento. As pessoas vêm passear, fazer caminhada, correr com os cachorros. Ali tá o nosso Uno Home, Mr. Bean. E acabei de comprar um caldo de cana ali naquela barraquinha de caldo de cana. E a gente nem foi caminhar ainda, que a gente tá tão cansado de ontem. A gente caminhou muito lá na praia, lá na Ilha do Mel. E hoje agora estamos aqui pra pegar um lugarzinho mais relax, assim, sabe? Bem isso que mesmo que a gente queria, um gramadão, assim, um negócio pra se cansar na sombra. E a gente vai achar ainda um cantinho agora pra fazer o nosso almoço. Cozinhar umas massinhas miojo ali com ovo, sei lá. Só que aqui a gente não conhece. Agora eu vou dar uma olhada aqui no GPS aqui pra ver bem certinho se tem algum outro estacionamento, alguma coisa. Porque aqui a gente não quer puxar o fogão pra fora, assim, na frente de todo mundo aqui. Aí tá passando um cachorrinho. Lá desceu mais um carro cheio de cachorro. Aquele vermelho, carro vermelho, não. E outros pessoal trazem bicicleta também para pedalar aqui. Cheio de gente andando de bicicleta. Legal, né, Karina? Bem legal. É isso mesmo que a gente quer, assim, conhecendo os lugares, né? Aqui. Agora, hoje a gente queria mesmo uma sombrinha para, né, dar uma descansada. E daqui a pouco a gente vai... Tu viu que tem um bicho tomando teu caldo de cana, hein? O nosso caldo de cana. Que sabe bicho, o que, né? Que é esses bichos aqui? Que é umas abelhinhas. Dá bolinha de sangue? Não, esse ali eu acho que é umas abelhinhas bem miudinhas. Tem que ver de abelha que tá lá na volta do cara fazendo o caldo de cana. Não sei como é que é, não pico tudo aí. Olha aí, pessoal, o Altair é igual uma criança aqui testando as bicicletas. Olha que show essa ali. E aí, pessoal, estamos aqui na Decathlon. Decathlon. Uma loja de tudo para esporte, sim, sabe?
aqui em Curitiba, mas a gente está espantado aqui do tanto que entra e sai carro aqui, pleno domingo, dia 2 de janeiro. Aí a gente veio aqui agora, fizemos nosso almocinho aqui no cantinho, aproveitando o estacionamento aqui. Puxamos nosso fogãozinho aqui, ó, e já cozinhamos um miojo, fizemos um ovinho mexido. Dessa vez eu fiz todo o rango aqui, a Karina não tava a fim de cozinhar. Mentira. É sempre o rango, é sempre comigo. É, mentira, pessoal, é a Karina que fez mesmo. Não, olha, aqui nós estamos bem, eu sou o motorista oficial e a Karina é a cozinheira oficial e o Eric é o preguiçoso oficial, ele não faz nada, a não ser botar música na caixa de som dele que ele trouxe. Mas tá bom, o Grizinho é bom, ele é gente boa. E aí temos aqui agora em Curitiba, provavelmente já vamos sair para direção de casa, mas não sabemos se vamos parar em alguma outra cidade. Provavelmente sim, né? Porque a gente não vai conseguir dirigir direto até em casa. E quero ver se dá tempo de eu passar ali na Motorhome Curitiba, que eu assisto muitos vídeos do pessoal que tem motorhome. É, o pessoal da Lavanda, da ProLife, da Na Estrada, canal Na Estrada, todos eles já postaram um vídeo ali nessa Motorhome Curitiba e eu quero passar lá na frente. Hoje é domingo, tá fechado, mas eu vou passar lá mesmo assim só pra ver lá certinho onde é que é. E porque eu gosto muito desse pessoal ali, são muito bons ali os motorhome ali que eles fazem ali. Eu queria ver se desse tempo de eu mostrar para eles esse nosso aqui, mas não vai dar. Então, esperar a Karine terminar de almoçar ali, eu já almocei. Tava uma maravilha essa miojo aí com ovo mexido. E é isso mesmo, nossos rangos assim de emergência é assim mesmo. De repente, hoje, se nós parar para dormir num outro lugar em direção de casa, que dê para fazer um churrasquinho, eu quero fazer, nem que seja um salsichão com pão. Nós temos com vontade de comer assim uma comida mais sustância um Porque pouco. em domingo, quando nós estamos em casa, o churrasquinho é certo, né? É, nós estamos passando só a lanche aí, quase uns quantos dias aí já. Não, nós almoçamos no restaurante sexta. Aonde? Qual restaurante? Da mulher lá, ó. Da mulher lá. Não tá lembrado. Réveillon. Ah, mas lá foi. A gente ficou no. Passou o Réveillon num restaurante, mas foi. Como é que chama? Porção? Não foi uma comida, né? Foi só porção. Mas legal também. Olha aí, galera. Aproveitando que nós estávamos passando aqui por Curitiba, eu quis passar aqui para ver onde fica o motorhome em Curitiba. E a gente vê muitos viajantes vir fazer seu motorhome aqui. Eu queria muito conhecer ali, mas tem até um portão aqui chegando a, sei lá, 500 metros de distância ali do motorhome Curitiba. Tem um portão aqui que não permite passar. Eu já sabendo que eu poderia encontrar um portão fechado, né? Porque hoje é domingo. Mas beleza, tá ali a plaquinha, pode ver ali o motorhome Curitiba. Aí tem um interfonezinho ali, mas não vou nem tocar interfone nada, hoje é domingo, né? Mas como eu queria poder conhecer o pessoal ali, são bem legal. Mas fica para uma próxima então. Beleza, chegamos até aqui. Beleza. Né, Karina? Sim. Sabia que ia estar fechado, né? Mas eu acho que poderia ter um portão de acesso até lá mais perto. É. Então vamos embora. Voltar para Santa Catarina, passando em mais alguns lugares e ver quando que nós vamos poder voltar para cá. Mas tu sabia, meu filho?